nós homens estamos unidos pelo final da violência contra a mulher. O movimento é global. Campanha do Laço Branco. E seu lema é: jamais cometer um ato de violência contra a mulher e não fechar os olhos frente a essa violência. Nós homens precisamos nos engajar pela mudança de ideias ultrapassadas, de comportamentos machistas e agressivos contra as mulheres. Temos um papel fundamental para aumentar a equidade de gênero, educando nossos filhos, conscientizando outros homens sobre o tema, nossos amigos, pais, irmãos e colegas de trabalho. Combater a violência contra a mulher é coisa de homem, sim!